Let's go, mate. Temos mais um stagiaire. Bora. Ponho já os dois. Yeah. Search and destroy. Acho que eles agora vão jogar ainda mais acampados. Mas. Defend the objectives. Olha, não. Não fez a estátua. É, gosto não. Mandei net para a estátua. Olha aí. Tá aqui, palhas. Fio, pessoal, ouvi. Aí o gajo matou-me. O gajo está aí. All others are dead, it's up to you. O outro gajo deve estar atrás de ti. Ah! We lost that round, but it's not over yet. Step up. Yeah. Step up, guys. Yeah, mano, não faz tempo. Não, porque eu sabia que o gajo era bem previsível. Para já lá, ponta já. Switching sides. Search and destroy. Outra machine. Eliminate the objective. Bomb acquired. Vamos para o quadrado. Tem aqui um. Aguanta. Atrás dele. Tem. Aponta. Tá aqui. Good job. Get ready for the next round. Mesmo clã, esquece. Não sou um bom smin. Switching operation ready point. Hang on back, Ellen. Search and destroy. Yeah. Vou subir a casa. Vou subir. Protect the objective. Good job, Grunts. Get ready for the next round. Switching operation ready point. Yeah, but I got some of the fish. Search and destroy. Clear the objectives. Aí, pois é. Charges acquired. Será que me vou mudar? Oi, tu está nada. Pátio. Não, ponte aí. Já está aqui no mercado. If you want them. Está quase a acabar, mãe. I give you two room. Na boa. Good job. Get ready for the next round. Estás a falhar. Mais nota de 1000. Search and destroy. Na estátua, nem nas peças. Eu acho que eles estão a acampar. Eu vou acampar no que eles têm. Defend the objective. Como no outro. Eu vou te matar. Deram smoke no nosso tanque. Quero back alley. Tenho um back alley. Está morto. Acho que eles vêm back alley. Yeah, matou-me de faca e foi-me repartido. Não tinha 20 castanho. É bem. E o gajo não me matava. Outro
Outro está aqui, amor. Até que fizeste no outro. Good job, Grunts. Get ready for the next round. Bora lá ganhar isto. Quanta? Half time. Search and destroy. Neutralize the objective. We got the bomb. Mano, estamos a ver assim em duo. Olha, eu carreguei tudo e não faz nada. Good job, Grunts. Get ready for the next round. All others are dead. It's up to you. Por partida, mas eu confesso tanto. Switching sides. Então eu matei 8. Sim, mas já são 11 e 3. É mais do que 8 ter, mano. E 4 kills são mais do que 8. Você percebeste as tuas diferenças, Juliano? Tipo, tu não vou para descansar. Report. Confiança para ganharmos 6-0 como fizemos no outro. Yeah, vai ter que passar, não é? Tá bem? Tá bem. Não,